Você conhece isso? Mas a Makita tem isso! Isso! Olha essa aqui, imbatível! Que maravilha! Já estamos começando o vídeo assim com tudo, né? Isso, gente? Com tudo, com pressão! Bem-vindo à TVJ, Nacal, bem-vindo, bem-vinda a vocês! Hoje vamos saber sobre essas duas pistolas, posso falar assim? Pistolas de calafetagem, DCG-180ZB e DCG-180Z. Depois da vinheta, então, ele conta tudo pra gente. Rodrigo, nós começamos o vídeo com a brincadeira, né, com aquele equipamento, mas a Makita então lançou esses dois outros equipamentos, as duas outras pistolas, que são muito melhor, muito mais recentes. Bem além, anos luz. Isso mesmo, são duas pistolas de calafetagem, né, DCG-180ZB e DCG-180Z. Qual a diferença das duas, Luiz? A diferença entre uma e outra seria o acessório. A máquina em si é a mesma, tá bom? É o mesmo produto. Seria o acessório. Inclusive, se você compra a ZB, você pode comprar o acessório da Z e usar. É muito simples trocar, tirar quatro parafusinhos ali e já pode fazer a troca. Esse aqui é um tubo, é de 600 ml. Então, se você vai usar, tirar produtos que vem num balde, né, por exemplo, então você usa esse produto, você abre aqui, ó. E aí você puxa o produto. Legal. Faz a usação novamente, tampa novamente aqui, né? Sim. É só usar. Isso, a mesma coisa, né? Ou se você vai usar um tubo aqui de até 300 ml, como de silicone, então também aqui, ó. Só colocar aqui. Colocar e acionar. Lembrando que é a bateria, né? Aqui perfeitamente. Temos o espaço para você encaixar a sua bateria. Que é de 18 volts. 18 volts, você pode usar a bateria que você já tem, né? Se não tiver, você compra junto com a bateria. Isso, perfeitamente. Então vamos falar da parte técnica dessa ferramenta, Luiz. Vamos sim. Então ela tem 5 velocidades, aqui ó, pra auxiliar você na sua aplicação, certo? Aqui tem uma luz, ó, que mostra uma sobrecarga. Então, se eu estou trabalhando com a ferramenta e estou forçando a ferramenta, vai acender uma luz vermelha aqui. Pra avisar, ó, tá forçando. Então, a ferramenta até desliga, na verdade. Se forçar muito, ela vai desligar. Dizer, ô, vai mais devagar que tá forçando. Ela tem iluminação de trabalho. E outra coisa, Luísa, ela tem 5 mil newtons de força. É muita coisa, né, Rodrigo? Muita coisa. E onde é legal usar? Que aplicações? Em vedações, em rejuntes. Por exemplo, uma calha, você quer fazer o rejunte? Pega o material, usa nela. Dá pra usar, então. Dá pra usar nela também. Ah, eu quero fazer a vedação de um vidro no box, por exemplo. Também dá pra fazer com ela. Qualquer aplicação, pessoal. Tá aí, diversos trabalhos. Vamos mostrar então na prática? Na prática, isso é que vale. Vamos lá então pro centro de treinamento aqui da Makita pra mostrar pra vocês. Vocês viram que acendeu a luz aqui, a luz vermelha, avisando uma sobrecarga. Então nós temos que abrir mais o bico para ter mais passagem de produtos, tá bom? Aí vocês viram, né, como é eficiente. Então essa daqui, ó, tá feinha, passado. Joga fora, vou jogar aqui, ai meu Deus, vou quebrar o estúdio aqui. Tá... Já foi pro lixo. Agora, depois eu vou mandar a conta lá pra já estar na calma, que eu quebrei algumas coisas. Ó, agora você vai garantir essa daqui, né, porque é o futuro que chegou já. É o futuro, aqui, o futuro, ó, é agora. Baterização já. Com a Makita. Verdade, perfeitamente. E o desgaste, né, Luísa? Você viu que não tivemos desgaste nenhum no trabalho. Muito mais simples. Trabalhador com a daquela, que a Luísa quebrou o estúdio, por exemplo.
Eu, o dia inteiro fazendo aquele trabalho, você, quem trabalha com isso, sabe, né? O quanto é cansativo, o quanto tem um desgaste. E a Maquita sempre pensando no operador. É isso aí, Rodrigo, obrigada pela sua participação mais uma vez. Obrigado. Depois voltaremos para fazer mais vídeos sobre Sim. mais produtos. O pessoal está gostando. Obrigado, pessoal. Adorei estar aqui com vocês mais uma vez. Muito bom. Ó, você já sabe, para garantir a sua, vai agora no nosso site jnacal.com.br. Tá na tela o site, entregamos para todo o Brasil. Se você é de São Paulo, vem na nossa loja física. Rua Paz Leme, 104, em Pinheiros. Tá aí, super fácil o endereço. Vai lá conversar com os nossos vendedores, tomar um café e garantir a sua pistola da Maquita, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Não esquece, curte o vídeo, comenta o que você achou, se inscreve no canal pra não perder nenhum conteúdo, compartilha aí o vídeo com os amigos. Beijão e até a próxima! Até a próxima!